looks like buffalo. Jesse, why? Wow. Six lions for one buffalo? Oh, wow. Cool, I got it. Meu Deus, olha isso. Meu Deus, que emoção. Ele viu. Ele viu lá também o. Não sei que bicho que é aquele. Mas ele viu, gente, ele vai atacar ele. Socorro. Olha só, ele tá ali, ó, se escondendo. Meu Deus. Meu Deus, que emoção, gente. Olha só isso. Olha só isso. Não vou acreditar. Meu Deus. Ele vai pegar. Não acredito. Aí ele ficou encarando, gente. Ele viu que se fudeu. E agora? Tipo, já era, eu acho. O outro daqui, ó. Só vendo o que tá rolando. Gente, amiga. Fudeu. Fudeu. Agora os dois. Os dois, ó. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Meu Deus do céu, gente! Ai, meu Deus, eu não acredito! Olha o que aconteceu! Eu não acredito, gente! Ele pegou o leão, caçou aqui na outra frente! Meu Deus, gente! Olha só! Caraca, inacreditável! Inacreditável! Meu Deus do céu, eu tô até nervosa! Os dois pegaram do nada e estavam dormindo. Oh.